galera da Pescaria dos Rosenos, tudo bem com vocês? Cacá Natal na área. Vamos embora para mais um vídeo hoje. Estamos aqui diretamente na praia do Amaro, Guamaré City. Vamos aqui fazer uma aventura boa. Pegar ali, ó, mais siri, mais saúna, umas tarrafiadas. Olha as casas aqui no Amaro. Hoje vai ser bom, tem uns peixezinhos assados, siri cozinhado. A aventura vai ser boa. Vamos embora, chama na linha, rocha nova, peixe é grande. O fogo já está aqui, sendo preparado. Da matriarca da família. Já tem uns peixezinhos assados, siri. Turma toda. Feriado, dia das crianças. Vamos ali brincar um pouquinho. Pescar de tarrafa. Tentar pegar uma saúna, um sirizinho. E é isso aí, fica com nós, que a aventura hoje vai ser boa. Dá aquele joinha, inscreve aí no nosso canal, Pescaria dos Rosenos. E vamos embora para mais uma aventura. É nóis, chama na linha. Olha aí, rapaziada. Resultado da pescaria. Aí uma sauninha. Olha o bichão ali armado. Siri, o velado. Deu uma sauninha. Já torrar elas ali no fogo. Olha o bichão. Olha o armado. Deu bom, viu? Deu siri bom. Que pena que não deu pra filmar a hora da pescaria. Show de bola, papai. Galhães vai comer eles ali no fogo. Chama na linha. Rocha nova que o bicho é grande. Panela. Vamos botar assim na panela. Dê sua volta.